meu pior inimigo. O jogo do Rei Leão. Eu parei nessa parte das hienas aqui e me disseram exatamente que é só esperar elas cansarem. Mas elas não descansam. As bichas não descansam. Ó, cansou! Cansou, pula! Pula em cima. É o tutorial esse que comentaram no último vídeo! Meu Deus! Já comecei passando raiva. Estamos só começando. Vem aqui, me pega! Pula! Pula! Aí, uma caiu! Uma caiu! Aqui, a outra! Mais uma! Pula aqui! Ah! Ah, não! Morreu! Otário! Mané Mufasa, rapá, que é o Simba. Eu rio na cara do perigo. Miau! Oh, o urubu aqui, o urubu vai me pegar! Meu Deus! De onde saiu esse urubu? Ah, meu Deus, sabia que eu ia morrer ali. E como é que faz com esse urubu? Ai, meu Deus do céu! Como é que funciona uma coisa dessa, uma brincadeira dessa? Ó, oh, vai matar. Ai, não, cara. Opa, matei. Assassino Squid, assassino Simba. Parkour! Opa! Peguei um negócio aqui. Que é isso? Eu nunca sei o que, que é isso. É impressionante. Eu salvar o jogo. Eu só fico, ah, porque você vai ficar salvando o jogo, imagina. É óbvio que eu tô voltando pra jogar. Você acha que eu tô jogando isso aqui pra que acho divertido? Isso aqui é uma passação de raiva gigante. Tô fazendo isso aqui pra pessoal. Onde é que eu tô? Não é possível! Não é possível, cara! Mas tinha uma água ali que era pra pular e subir. Não era assim que funcionava? Esse jogo aqui é o jogo mais mau caráter. O que aconteceu? Só ficou uma tela preta. O que aconteceu? Mano, é impressionante. O que que tá acontecendo, Pedro? Confira comigo no replay! Galera, eu tô fumando banana. E eu salvei exatamente aqui, legal. Por que eu estou morrendo? Alguém sabe me explicar o que fez um leão filhote desfalecer ali? Tá brincando, né? Diz que é brincadeira. Ah, a água tá batendo na minha bunda! A água bateu na minha bunda, não pode bater na minha bunda. Entendi, entendi. Ah, entendi. E agora que eu quero passar pra ali e pegar aquela brincadeira ali? Não vou nem tentar, velho. Essa hiena aqui, mano. Qual é essa hiena aqui, velho? Ah, cansou, cansou. Ai. Ó, uma caiu. Ai, a última me pegou. Vamos lá. Ai, ai. Ó, já começou caindo. Ué, só caiu uma mesmo? É isso mesmo? Morreu as duas? Surprise, motherf... Ah! São três hienas. Esqueci disso. Abraço? Foram as três? Ai. Ó, os caras! Rapaz, os caras estavam olhando tudo isso. Exatamente. Meu Deus, cara. Rápido, debandada. No desfiladeiro. E Simba está lá. Meu Deus do céu. Ai, não. Essa parte vai ser difícil, galera. Vou morrer. Como que eu vou adivinhar? O que eu tô tomando dano aqui? Vou morrer. O que eu vou fazer, velho? Tem um monte de gnu me seguindo. Cadê meu pai pra me salvar? Morreu! O cara não me salvou lá nas hienas. O cara não me salvou agora. Aí é complicado, né? Eu não consigo entender onde os bichos... Ah! Às vezes veio mais rápido do nada. Meu Deus. Meu Deus. Ai! Como é que eu ia adivinhar que tinha uma pedra na frente, cara? O jogo... Cara, o jogo mau caráter. Fica piscando. Realmente fui burro. Ó, lá vem aquele safado! Meu Deus! O que foi isso que eu fiz aqui agora? Caraca, é muito difícil, cara. É muito rápido. Ó, esse aqui que vai pro cantinho ali. Que safado! A pedra, a pedra, a pedra! Não deu tempo de pular. Eu não tenho... Tipo, não tenho... Tinha que ter 3, 2, 1. Se piscar, dá pra pular. Ai, cara. Aí o cara vai me acertar pela bunda. Ah, eu tô concentrado, mas eu morro mesmo assim. Meu Deus, cara. Olha a pedra! Não, não. Não, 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 não. Que fase miserável, velho. Eu pensei que a parte da hiena era mais difícil. Na boa, se vocês não derem like no vídeo, depois desse sofrimento que eu tô dando... Dá like nesse vídeo, tá me ouvindo? Olha o que eu tô passando aqui pra ajudar você, pra entreter você. E a pessoa pedindo parte 2, parte 3, parte 4, até eu morrer. Olha que impressionante. Acabou, por favor. Ah, graças ao meu pai. Graças ao meu pai não, que o Mufasa não veio em nenhum momento. Cadê o Mufasa, velho? Morreu? Morreu! E o Scar, coitado, né? Matou meu pai, o irmão Olha dele. Olha a pedra! Né? Ai, cara, tudo que eu toco, cara... É o nosso reino. Tenta me matar. Esse bicho aqui eu posso pular em cima. Que isso, rapaz? Para de olhar pra cima! Meu controle bugou. Eu não sei se eu cair ele eu morro, entendeu? São coisas que não... Para de olhar pra cima, Simba! Hoje o céu está tão lindo. Por que que tá caindo pedra do céu? Que lugar é esse? Que parte do filme é essa? Ai! O que que tá acontecendo? Quantas vezes eu morri nesse jogo? Milhões! Ah! Meu Deus, que cagada que eu dei agora. Eu girei no bicho, porque senão a pedra me pegava se eu não girasse nesse bicho. Em algum momento a pedra vai falar assim, ah, morre aí, otário. Mano, e pior que, tipo assim, é um lugar que nunca aconteceu. É o quê? O Simba correndo? Aconteceu isso com ele? Eu não lembro. Morri de novo. Eu morri de novo! Eu não consigo correr mais rápido que a pedra. Mais rápido que a pedra não dá!
Aí o cara no espeto. Como que se salva a minha vida numa parte dessa? Tô preso no infinito. Eu tô preso no infinito e além. Corre, safado. Corre, porque teu tio tá... Consegui! Olha a pedra! O que aconteceu aqui? Eu tava cantando, mano. Eu não posso nem ficar parado por muito tempo, porque tudo aqui pode me matar. Vou salvar aqui. Caramba, o jogo difícil, velho. O jogo fica mais difícil, é impressionante. Queria um jogo que ficasse mais fácil com o tempo e não ficasse mais difícil. É impressionante que um porco espinho mata um leão. Ô, Pedro, tô tentando avançar aqui, pelo menos sair dessa fase miserável. Tá só raiva. Ah! Nossa, cara. Se eu fosse uma criança dos anos 90, eu ia morrer. Eu fui, né? Tive 4 anos nos anos 90, mas... E agora? Tem que adivinhar? Não pode nem ficar... Que isso? Aí agora você pode entrar... Cai... Ah, isso era a perseguição? Você tá de brincadeira. Hakuna Matata. Vou salvar na Hakuna Matata. Que isso? Que isso? Não tô fazendo nada, galera. Não tô fazendo nada. Ele tá indo sozinho. Isso aqui foi tudo um escorrega. Escorrega. Tu é viver. É... E morreu. Hakuna Matata não é só alegria e diversão, por isso que eu fiquei feliz. Não pra ficar apanhando de aranha. Vamos sair daqui então nessa palhaçada. Nossa, você parece um idiota. Olha isso, olha isso. Caramba, cara. Eu quero pular lá, pra cá, ó. Eu não sei pra onde eu vou. O jogo não tem mapa, tá ligado? Tipo assim. Ei, ei. Cara, que maluco. Que fase de louco, né, cara? Isso aqui é um jogo de maluco. Massa balada, Will e Lugo. Já chega. O que quer dizer isso afinal? E as aranhas não consigo nem ver direito. Tão pequena que elas são. E é muito bicho, muita aranha. Uma lança que o bicho atira, um sapo atira uma flecha. Sapinho pode ir embora. Ih, rapaz. Sabia que isso ia acontecer, eu não sei porquê. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, como é que funciona? Não sei porque, mas eu tô com a impressão de que essa parte aqui não vai ser nada tranquila, cara. Eu vou ter que subir essa cachoeira? Eu vou ter que subir essa cachoeira mesmo? É impossível. Na verdade, até que é meio que tranquilo aqui. Não parece ser nada tão absurdo, não. Não é, não. Vou ter que adivinhar. Porque os bichos descem rápido. Meu Deus. Meu Deus. Cadê o viver sem problemas? Cadê a tranquilidade que o Hakuna Matata traz? Ah, pula aqui, pula aqui. Uf, foi difícil, cara. Pelo amor de Deus. Olha isso. Eu desço cada vez mais. Calma aí. Pula aqui. Aqui. Não, cara. Parece que é perto e o negócio desce rápido. Eu tenho que não focar nos bichos que descem rápido. Vamos. Não, rapaz. Não, cadê? Me ajuda alguém aí. Como é que tem uns troncos descendo, um rápido, os outros devagar, assim? Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Cadê o Timão e Pumba? Precisava de uma ajuda legal. Sabe, garoto, essas duas palavras resolvem todos os seus problemas. Eu tô no mesmo lugar pra sempre. Eu tava aqui, não tava? Caraca! Tem como passar pra cá? Não. Eu tô preso num loop. Parabéns. Tá. Calma. Calma, calma. Calma, vamos lá. Pular. Ó! Eu tô perto lá de cima já. Tô muito perto. É só ficar aqui no cantinho, acho que o esquema é esse. Eu ainda tô no mesmo lugar, eu não saio do lugar! Mano, que fase odiosa, velho! Eu não consigo sair do lugar, parece que eu tô na areia movediça, eu tô numa tábua movediça. Olha isso! Olha isso! Rapaz, vai, pula pra cá, pra cá, pra cá. Só vai pulando! Ó! Aí para do nada de vir madeira, para do nada de vir madeira. Meu Deus, cara, nada funciona, cara. Galera, muito obrigado por assistir esse vídeo. Assista outros vídeos do canal, se inscreve se você não tá inscrito e dá like, porque acabou. Minha mão tá destruída por causa desse jogo. Obrigado. Não dá. Ô joguinho safado, cara.